Em nome de Sua Excelência, o Presidente da República vai dar-se início à cerimónia de tomada de posse de membros do Governo. Aos 4 dias do mês de dezembro de 2021, compareceram perante Sua Excelência o Presidente da República, Professor Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, as individualidades abaixo indicadas, a fim de tomarem posse dos cargos para que foram nomeadas por decretos do Presidente da República, números 89 e 90/2021, de 4 de dezembro, publicados no Diário da República, primeira série, número 234-A, de hoje. Francisca Eugénia da Silva Dias Van Dunen, Ministra da Administração Interna. Eu, abaixo assinada, afirmo que cumprirei. Por minha honra, que cumprirei com lealdade as funções que me são confiadas. Agora aqui também, por favor. Nesta? Sim, nessa. Esqueci-me dos óculos. É uma tragédia. Acontece-nos a todos. Antero Luís, Secretário de Estado, Adjunto e da Administração Interna. Eu, abaixo assinado, afirmo solenemente pela minha honra que cumprirei com lealdade as funções que me são confiadas. Patrícia Alexandra Costa Gaspar, Secretária de Estado da Administração Interna. Eu, abaixo assinada, afirmo solenemente pela minha honra que cumprirei com lealdade as funções que me são confiadas. Aqui nesta. E tendo prestado a declaração de compromisso de honra e assinado o respectivo auto, por Sua Excelência, o Presidente da República lhes foi conferida a posse dos referidos cargos. Em firmeza do que se lavrou o presente auto, que depois de lido em voz alta vai ser assinado por Sua Excelência, o Presidente da República, e que eu, Ana Cristina Batista, Secretária-Geral da Presidência da República, fiz escrever e subscrevo. Em nome de Sua Excelência, o Presidente da República, dou por encerrada a sessão.